Boa noite, pessoal! Mais um dia, mais uma noite, mais uma tarde, sei lá a hora que você vai me ouvir. Você tá aqui agora já tentando se motivar, você tá próximo a um momento decisivo na sua vida e é um momento fundamental, é a redação do Enem. Nós já sabemos muita coisa da redação do Enem, nós já sabemos muita coisa desse texto, o tal dissertativo argumentativo, que tem uma função e você já sabe, não é? É apresentar uma ideia e argumentos sobre um determinado tema dentro de uma organização, né? Basicamente, nós já sabemos o quê? Que o texto dissertativo argumentativo é uma opinião organizada, que você vai usar conhecimentos de outras áreas, você vai fazer escolhas para o seu texto, além da sua criticidade, para convencer os corretores de que você organizou uma boa argumentação dentro dos limites do ensino médio, uma introdução com contexto e tese, a tese que vai ser desenvolvida pelo desenvolvimento através de argumentos, não é? Quer dizer, os argumentos são o quê? São ideias que eu uso para discutir a tese, não é? Mas só que, como nós já sabemos, a ideologia da prova do Enem não é uma ideologia de apenas dizer, olha, aponte aí o problema, discuta, explique o problema. Não. Além de você dizer que existem problemas e você discutir esses problemas através de uma argumentação específica, né? Cada parágrafo de desenvolvimento, uma ideia central sendo discutida e muda o parágrafo, etc. Vem o último momento do texto que você já conhece também. Tem nome: intervenção social. Intervenção social. É sobre ela que nós vamos tratar hoje. Vamos continuar tratando, nessa segunda parte nossa aqui, de intervenção social. A lógica da intervenção social é basicamente você, a partir do que discutiu, a partir do que problematizou, aquela problemática específica discutida no desenvolvimento, é sobre ela ou sobre os problemas, por exemplo, uma causa da problemática central do tema, uma consequência, ou seja, a minha intervenção social, como você já sabe, ela deve incidir sobre o problema ou os problemas específicos que constam no seu desenvolvimento. Não pode haver problema discutido no desenvolvimento que fique sem intervenção social. Aí você vai calcular, perceber qual a natureza dos problemas. Eu posso dar mais de uma intervenção social? Pode, não é? Se os meus problemas eles têm naturezas distintas, ou seja, se eles requerem de nós uma intervenção, se eles têm naturezas distintas, eu tenho que dar mais de uma intervenção, obviamente, não é? E hoje a gente vai tratar basicamente e na prática, de intervenção social com exemplos, né? Então você que está me assistindo agora ao vivo aqui no YouTube ou na plataforma do Enem Action, mande sua pergunta, mande a sua dúvida, o seu comentário, a sua sugestão, será tudo muito bem-vindo, certo? André quer falar agora alguma coisa? Pois não, Andréa? Professor, rapidinho, só para falar com a galera, que ninguém começou aí na frente, já começou com você maravilhoso aí na frente, mas estamos aqui, galera. Então mande seu recadinho, mande sua dúvida, mande seu comentário, mande de onde você é, né, professor? A gente gosta de saber de onde é que a galera tá Sim, falando, sim. mande que curso você quer, importante, e estaremos aqui passando todas as informações para este maravilhoso chamado Teófilo Bevilacqua, esse professor incrível. E já temos um boa noite aqui, direto do nosso YouTube. Pois Que é um não. boa noite do Augusto. Mandou um boa noite para você, E professor. aí, Augusto, boa noite para ti também. Que a sua redação seja maravilhosa, Augusto. Mais que bela a noite, seja bela, belo o seu texto. E se você continuar com a gente até o final, Augusto, com certeza sua redação vai ser sensacional. Então fica com a gente nessa aula. E galerinha, tá passando aí na tela o nosso arroba EnemAction, nosso Aqui? Instagram, exatamente aí do ladinho, arroba EnemAction. Então manda um recadinho lá pra gente também, manda uma foto, pode mandar foto estudando, pode mandar uma foto jantando enquanto assiste o EnemAction. A gente vai amar receber. Então, fala com a gente também pelo arroba EnemAction. E fala, Breno, manda um abraço. Gente, o Breno tá aqui. Vocês não conhecem o Breno, essa figura ilustre que aparece de vez em quando aqui. Fala só um oi, Breno, só um oi. A aula do Teófilo é melhor do que novela, melhor do que filme. É verdade. Se você planejou alguma coisa para hoje à noite, eu desligaria e ficaria na aula do Teófilo.
Até porque a aula não é só uma aula, é um evento esta aula. Então, galera, se você quer também ver os bastidores desse evento chamado Aula de Redação de Teófilo Bevilacqua, vá lá no nosso arroba NAction que uns storyzinhos show de bola vão aparecer lá pra você. Então, professor... Bora intervir numa sociedade tão problemática como a brasileira. É necessário intervenção de pensamento, mas o nosso caso é intervenção na prática. São características da intervenção, você já sabe, não é? Dê uma ideia, dê uma intervenção que possa existir na realidade. Não vai dar loucura, não vai fazer o louco, nem a louca. Não é? Não vai? Não viaja. Tem que ser algo concreto, exequível, não é? Coerente com o que se discutiu no problema. Não esqueça disso, gente. Há um cordão umbilical, não é? Entre a intervenção social e o desenvolvimento. A intervenção social existe porque existe uma problemática ou mais de uma problemática no desenvolvimento. E aí eu vou calcular, gente. Às vezes eu posso ter discutido dois problemas específicos, né, nos parágrafos, e eu posso dar uma intervenção que, a depender dos problemas, pode resolver os dois de uma vez, né? Eu posso, se eu tiver, como eu já disse, dois problemas de naturezas distintas, necessariamente eu tenho que dar duas intervenções, né, para que eu possa sanar a problemática discutida, né, os problemas ali discutidos. Então não há necessidade de eu dar mais de uma intervenção, né, sempre, não é? Mas de um modo geral, os textos que obtiveram nota 1000, eles propuseram mais de uma intervenção, não é? Então hoje, nós vamos ver intervenções na prática. Na prática, você já sabe, olhe para cá, esses quatro elementos são o que compõem são os elementos que compõem uma intervenção. Então, necessariamente, na intervenção social, que vale 200 pontos, tem que haver a apresentação explícita da ação, não é? O que é que vai ser feito? Qual a ideia que eu vou propor para as problemáticas ou para a problemática discutida, não é? Qual a ideia? O que que pode ser feito? O que é possível? Na medida do possível, gente, sobre a ação, tentem, de certo modo, não é inovar no sentido de ser absolutamente prêmio Nobel, não é? É no sentido de fugir ao óbvio, não é? É no sentido de fugir ao óbvio. Dar uma ideia que use, por exemplo, os recursos tecnológicos como ferramentas, por exemplo, como eu tenho propagado aqui, usar a população, a ação popular, não é? O povo, a sociedade organizada, também como um agente ativo dentro da sociedade. Reflita essa imagem que você tem de uma sociedade que não espera que apenas o governo resolva as questões, né? Eu tenho defendido isso, quer dizer, há muitos alunos que condicionam a ideia que propõe na intervenção ao governo. Né? Então, o que a gente pode inferir a respeito disso é o seguinte: então, se o governo não aceitar a sua ideia, a ideia morre? Ou seja, o problema continua, crie outros caminhos. E esse, a meu ver, é um caminho legal, essa imagem de que a população pode participar ativamente, nem que conte com o governo, etc., mas a população mesmo, através de colégios, através de ONGs, etc. É claro que há ideias que necessitam do governo ou que partem do governo, não é? Mas a ação é a ideia. A ideia em si é o que vai fazer, o que vai ocorrer para que aquela situação problemática mude ou aquele aspecto problemático seja revertido. O agente é o sujeito social, é o ator social, e aí eu posso ter, do ponto de vista social, da sociedade civil, digamos assim, não é? Esses grupos organizados, não é? Comunidades virtuais, a igreja, as escolas, etc. Eu tenho o agente institucional, da administração pública, o governo federal, estadual, municipal, os poderes, não é?
Eu tenho também, por exemplo, como agente, a iniciativa privada. De que maneira a iniciativa privada pode se articular com os demais agentes ou com um agente, quer dizer, em torno da resolução do problema, não é? São os agentes, quem efetivamente irá executar a ideia que você está propondo e o como. O como é muito importante. O que significa o como? É um detalhamento maior, não é? É dar um detalhezinho de como aquela ideia vai ser realizada, o instrumento humano ou a instrumentalização física no sentido dos objetos ou das ferramentas que vão ser utilizadas para a execução efetiva da sua ideia. Procure dar uma ideia efetiva, né? Que tenha uma ressonância dentro da sociedade, que incida diretamente sobre a problemática, né? Pense nisso, não dê ideias genéricas, né? Com palavras soltas, com verbos soltos, como é importante fazer mais, e aí acaba. É óbvio que é importante fazer mais, né? Mas como? Quem vai fazer? Dê um detalhezinho, né? A gente vai ver isso hoje aqui nos exemplos que a gente vai tratar, né? Então, o detalhamento é importante. E o motivo? O motivo em que sentido? Essa sua ideia você vai colocar no seu texto que vai resultar em quê? Obviamente que vai resultar numa modificação do problema que foi discutido, não é? Uma mudança de comportamento, não é? A redução da problemática, o que há de positivo com a ideia que você está propondo, o que é que ela vai resultar. Portanto, eu tenho quatro elementos que não necessariamente, atenção, não necessariamente precisam seguir essa ordem, não necessariamente precisam seguir essa ordem, mas que precisam estar lá para você tirar nota 1000. Ah, e se eu der mais de uma ideia? É necessário que as minhas duas ações, elas contenham necessariamente os quatro elementos, as duas ideias contêm os quatro elementos? Não necessariamente. Não é? Se você propuser uma intervenção que contém esses quatro elementos e depois você propuser outra que mais ou menos contém ou deixa de contemplar, sabe o que acontece muito? A pessoa propõe uma ideia com a ação agente o como, depois propõe outra ideia com a outra ação agente o como e por fim coloca o motivo ou o resultado ou para quê disso tudo um só para os dois. Né? É possível também. Então, não esqueçam disso. Intervenção social, último parágrafo, é o momento de olhar para o texto e pensar em dois aspectos. Como ela vai ser construída, o que vai ser a ação, quem vai ser o agente ou quais serão os agentes, como essa ideia vai se desenvolver e o resultado positivo, obviamente, dela, não é? Então, a gente já vai aqui para a nossa brincadeira, já vai aqui para analisar, e eu quero que vocês analisem o seguinte, ó. Todo parágrafo tem uma lógica. O parágrafo de intervenção social também tem uma lógica. Ele deve, da sua parte, ter uma organização, não é? Você já sabe que um parágrafo, ele se organiza através de períodos sintáticos. Quais vão ser os movimentos do período, do parágrafo? O que vai ter no primeiro período, no segundo período? Como é que eles se articulam? Vamos pensar nisso hoje? Então, a gente já vai começar aqui colocando um primeiro exemplo. Um primeiro exemplo que foi escrito, não é? Foi divulgado aí no, na cartilha de redação do Enem, não é? E vai aparecer aqui agora. Vamos analisar, a gente vai ver só a intervenção, vamos analisar como essa intervenção foi construída, se ela contém todos os elementos, que tipo de detalhamento foi dado para a execução da ideia. Vamos analisar com calma, analisar a estrutura e você vai ver que você é muito possível, é muito competente também para obter nota 200 na intervenção, que não é coisa do outro mundo. Agora, evite ser óbvio, evite generalização, seja específico na ideia. Então, podemos ir, André? Podemos ter aqui, começa com urge, portanto. Gente, vamos lá, atenção, já tá aqui, ó. Já tá aqui, não é? Vamos ver essa intervenção.
Ela foi escrita para aquele, pro tema Caminhos para Combater a Intolerância Religiosa. Obviamente que no desenvolvimento foi discutida ali uma problemática, ou mais de uma problemática. Vamos ver o que que o autor colocou aqui como proposta de intervenção, né? Ele começa o seguinte: urge, portanto, que indivíduos e instituições públicas cooperem para mitigar, resolver a intolerância religiosa. Vejam, ele, isso é muito comum em uma intervenção, ele disse a importância de que haja alguma coisa, não é? Nesse primeiro período, ele não diz ainda o que é a ação, não diz ainda o que é o agente, o como, desculpem, o motivo, ele não foi, fez isso, né? Muita gente faz isso, quer dizer, começa o texto dizendo assim, ó, portanto, diante da problemática discutida, é interessante que agentes da sociedade modifiquem esse quadro, ponto. É possível que isso ocorra. Há outras pessoas que já vão direto ao ponto, né? O primeiro período já é, tome ação, qual é a ação? Portanto, é necessário que seja feito isso, ou seja, já apresentando a ideia, a gente vai ver aqui exemplos, não é? Mas nesse primeiro período, ele diz hoje, dizendo que é urgente, portanto, uma conjunção conclusiva, não é? Urge, portanto, que os indivíduos e instituições públicas cooperem para mitigar a intolerância religiosa. Muito bem, vamos para o segundo período. Lendo aqui, todos, isso está no material, material que já está disponível aí na plataforma do Enem. Cabe aos cidadãos repudiar a inferiorização das crenças e dos costumes presentes no território brasileiro por meio de debates nas mídias sociais capazes de desconstruir a prevalecência de uma religião sobre as demais. No desenvolvimento, ele discutiu essa prevalecência, esse preconceito em que pessoas que são de religiões hegemônicas se propõem a se colocar acima das outras. Mas vamos analisar aqui esse segundo período, gente. Ele diz o seguinte, ó: cabe aos cidadãos. Ele coloca cidadãos como um agente, né? Ele aponta cidadãos, né? Repudiar a inferiorização das crenças e dos costumes presentes no território brasileiro. Veja só, a ação que ele propõe é que os cidadãos demonstrem repúdio, ou seja, neguem a intolerância. Essa seria a ação, ou seja, repudiar essa inferiorização que muitas pessoas têm por seus valores religiosos. Por meio de quê? Atenção para o como. Através de debates. É o como. Debates nas mídias sociais. Veja, não é só debate. Como muita gente diz assim, ó, ah, a escola deveria fazer palestras e fica por isso mesmo. Ele dá um detalhamento, não é? É um debate, ele diz um como mais, ele diz através de mídias sociais. Ele dá um detalhamento sobre esse debate, sobre a instrumentalização dele. Veja que não é uma coisa muito profunda, não é? É só um detalhe para dar uma clarificada maior a respeito da exequibilidade, ou seja, da possibilidade de ser executada a ideia. Mídias sociais capazes de... Aí ele coloca o pra quê? A gente interpreta isso. O motivo de fazer isso tudo, ora, para desconstruir a prevalecência de uma religião sobre a outra. Ou seja, o debate vai produzir uma desconstrução ideológica a respeito dessas hegemonias que crescem, que se arvoram sobre as outras. Então, vejam só. No primeiro período, P1, que eu chamo, ele diz que é necessário fazer algo. No segundo período, ele apresentou algo. Vamos analisar aqui, gente. Ele fala dos cidadãos, de maneira genérica, não é? Ele apresenta aí que os cidadãos, e o plural de cidadão é cidadãos mesmo, e não cidadões, como muita gente faz, não é? Então, cidadãos, ele diz que os cidadãos
deve apresentar repúdio. A ação é repúdio através de debates. Qual é a ação? Apresentar repúdio. É, vai fazer isso através de quê? Como? Através de debates em mídias digitais que vai produzir a desconstrução da má imagem de crenças que são inferiorizadas. Essa é a ideia. Então, peraí, os cidadãos vão fazer o quê? Vão apresentar um repúdio, vão negar isso. Através de quê? Através de debates em mídias sociais. E isso vai produzir uma desconstrução. Veja que não há um detalhamento maior, não é? Tecnicamente, ele apresentou os quatro elementos. Nós podemos até contestar a qualidade da ideia enquanto possibilidade de execução, enquanto ressonância, não é? Mas que ele apresentou tecnicamente os quatro elementos articulados aí dentro de um período só, ele... Agora, nos ficaria a ideia de seguir o seguinte, em mídias sociais... Como é que se daria esse debate, por exemplo, a organização dele? Haveria um mediador ou não, né, de um debate? Como é que seria isso, né? Nos parece que que o Enem considerou, na verdade, né, que esse detalhamento não foi necessário, né? Então preste atenção. A gente está vendo aqui um texto que obteve nota 1000. Estamos vendo um texto que obteve nota 1000. Então, o Enem, os corretores, não consideraram necessário mais detalhe do que foi colocado. Né? Então, ele simplesmente... Então, aqui nós não estamos exatamente para falar mal da intervenção de alguém. Né? Estamos para constatar, para você ver quem tirou nota 1000 e que você também pode tirar. Aí eu lhe pergunto, você não poderia, não? Eu pergunto a você, você não poderia, não, fazer a mesma coisa? Certamente poderia. Poderia, ele colocou os quatro elementos, né? Debates, mídias digitais, sem muito detalhamento, nem o Enem quis, e isso produziria o quê? O motivo, o resultado disso? Uma desconstrução do que ele chama aqui de... da prevalecência de uma religião sobre as demais. É importante dizer que ele mantém uma linguagem formal, e linguagem formal não é palavra difícil, não é? Aí vem o segundo período, gente. Aí vem o segundo período. Atenção. O terceiro período, desculpem, a segunda ideia. Vamos ver agora como foi construída. Ao Ministério Público, uma instância, portanto, do Poder Judiciário, por sua vez, ele joga muito bem com a linguagem, né? Ao Ministério Público, por sua vez, ou por seu turno, né? Ele colocou entre vírgulas, não é? Ao Ministério Público, por sua vez, compete, ele atribui competência, promover as ações judiciais pertinentes contra atitudes individualistas ofensivas à diversidade de crenças. Então, vamos apagar aqui? Vamos ver isso daqui? Na primeira ideia, ele já colocou os quatro elementos. Agora ele diz, ao Ministério Público... Então, agora eu tenho o Ministério Público como agente, o autor está propondo, compete promover as ações judiciais pertinentes contra atitudes ofensivas à diversidade de crença. Então, o Ministério Público, o que é que o Ministério Público tem que fazer? Tem que promover as ações, né, contra aqueles que cometem abusos contra a religião alheia. Promover ações e aí terminou. Assim, observada a ação conjunta entre população e poder público, ou seja, entre a primeira ideia, aquela do debate, e o poder público, veja como é que ele no último período conclui, ó. Assim, conjunção conclusiva, observada a ação conjunta da ação do agente entre a população, aí se referindo aos debates, e poder público, aí se referindo ao Ministério Público,
alçará o país à verdadeira posição de Estado Democrático de Direito. Ou seja, ele deu aí uma motivação, um para quê final que contempla os dois ao mesmo tempo, né? Ou seja, o respeito, as suas ideias produzirão respeito ao Estado Democrático de Direito. Quero chamar a atenção para o terceiro período. Falou-se em Ministério Público e em ação. Ele não deu maiores detalhes, né? Eu quero chamar a atenção de vocês para isso. Às vezes a gente coloca na conta de um agente público e a gente acaba propondo que ele faça o que ele é obrigado a fazer, né? Ou seja, ao Ministério Público, como ele diz, cabe promover ações judiciais pertinentes contra atitudes contra aqueles que agem contra os outros do ponto de vista religioso. Não me parece uma ação exatamente nova. Ou não me parece uma ação que traga algum elemento autoral, digamos assim. Porque, de fato, ao Ministério Público cabe esse papel. Ele não pode atribuir na intervenção um papel que o Ministério Público deva atuar, porque o Ministério Público, diga-se de passagem, deve atuar dentro dos limites das regras da Constituição, né? Ele mais ou menos pediu que o Ministério Público fizesse o que o Ministério Público tem que fazer, ou que já faz, né? Então, a lógica dessa intervenção foi: eu tenho aí um período 1 que diz que é para fazer algo, o período 2 que fala no debate, no cidadão como agente, através de debates, através das mídias sociais, que vai desconstruir uma imagem negativa das crenças minoritárias. E em seguida, veja que ele não detalhou o Ministério Público. Aí ele tirou 200, ele tirou 200 sem detalhar a segunda ideia. O que é que eu disse? Se uma delas já tiver os quatro elementos, já temos aí a garantia de que os quatro elementos foram usados. Se na segunda ideia não for usado, né, não há tanto prejuízo, né? Seria necessário que fosse. Agora, é uma ideia coerente com o que foi discutido no desenvolvimento sobre as problemáticas, bem organizada, contém os elementos, sobretudo na primeira ideia, né? Não é algo exatamente inovador, mas sinta, você que está me assistindo agora, sinta o quanto você pode propor uma intervenção, né? Como você pode? Quem fez essa intervenção ganhou nota 200 e, no fim das contas, ganhou nota 1000 pelo todo, né? Não é coisa de outro mundo, gente. Agora, procure ser específico. Se você for específico em relação ao problema, né? Se você propuser uma ideia com esses elementos, tentando minimamente não ser óbvio, não dizer algo que já existe, dentro de uma sintaxe, dentro de uma linguagem adequada, eu tenho certeza que você obterá nota 200. Já a gente vai ter um outro exemplo, mande suas perguntas, não é? Para a gente ver essa progressão do texto, texto último que a gente acabou de ver, todo organizadinho, não é coisa do outro mundo. E eu vou parar agora por um instante, porque ela, novamente, a nossa querida Andréa, tem um recado para a gente. Temos recadinhos e perguntas, professor. Já temos algumas perguntinhas. Primeiros recadinhos fofinhos, né? A Vitória Regina botou: melhor professor. Olha só. Obrigado, Vitória. E ela é de Pernambuco. O Renato também mandou um recadinho para você. Grande Theo, fui seu aluno, saudades. O Renato, eu acho que eu lembro. Renato de Paula. Não sei, tá aqui sem... Bom, mas é um prazer. Renato, que significa renascido, né? Olha, sabe, só. Né, Renato renascido, que 2020 você renasça aí dentro dos seus sonhos de universidade, que tudo dê certo, Renato. E, professor, vamos às perguntinhas. Primeiro, o Augusto perguntou o que é que significa urge no começo desse período. Urge, portanto... É um verbo.
Augusto, significa ter urgência. É necessário, tem que ser logo. Urge, urge, Augusto, que você passe no Enem porque você é talentoso e já tem cara de universidade. Urge, então, que você passe, entendeu? Tem urgência. É, a outra pergunta foi da Vitória. Ela perguntou, é interessante fazer uma ligação entre as intervenções, como ele fez aí no final? É, porque dá unidade a essa intervenção, né, Vitória? Afinal de contas, as problemáticas que foram discutidas... Quando eu falo problemática, Vitória, eu tô falando o seguinte. Olha, lembre o seguinte, às vezes, eu disse isso anteriormente, né? O tema do Enem já traz um problema escrito nele. Por exemplo, é isso que a gente acabou de ver, né? Caminhos para combater a intolerância religiosa. Né? Quando o tema traz o problema já escrito nele, é necessário que você problematize, sobretudo, causa e consequência. Você pode escolher, por exemplo, no primeiro parágrafo de desenvolvimento, colocar uma causa que motiva a intolerância e no outro, uma outra causa que no Brasil motiva a intolerância. Por exemplo, uma causa que motive a intolerância, o desconhecimento da história do Brasil, não é? É um problema, ó, desconhecimento. Aí você vai discutir no desenvolvimento por que que o desconhecimento da história do Brasil promove a intolerância religiosa, um parágrafo. Aí tu quer dar um outro porquê, uma outra causa da intolerância. Você pode falar, por exemplo, a influência de algumas igrejas, por exemplo, não é? Que massificam, que, eu estou dando um exemplo, eu não estou defendendo nada, que compram canais de televisão, horários, e acabam massificando ideologias que, explícita ou implicitamente, atingem minorias religiosas. O poder econômico dessas igrejas seria problemático, quer dizer, não o poder econômico, mas a possibilidade e o desequilíbrio que essas igrejas têm porque possuem horários televisivos e massificam as suas ideias, diferentemente de outras religiões que às vezes não têm nem água para beber. Então, isso é uma problemática, a massificação ideológica. Então, eu tenho dois problemas aí. Uma questão histórica, o desconhecimento histórico. O que é possível, você discutiria? Então, são esses dois problemas específicos. O que seria possível para haver um esclarecimento e, consequentemente, uma redução da intolerância, uma educação? Ou o que poderia ser feito para equilibrar a questão dessa massificação? Então, eu tenho duas problemáticas que requerem aí duas intervenções, me parece que intervenções de naturezas, ações diferentes, porque os problemas têm naturezas distintas, né? Ela perguntou especificamente sobre as intervenções. Se é possível fazer uma ligação. Sim, então onde é que eu queria chegar, Vitória? Essas duas problemáticas, essas duas causas, elas são do mesmo problema. Então, elas têm uma relação mesmo, né? E essa coisa de ligar uma com a outra, eu acho que você está ligando, eu não sei se você está dizendo ligar do ponto de vista do conteúdo, porque se for do conteúdo, sim, porque elas são causas do mesmo problema, mas se ligar for do ponto de vista textual, quando você terminar uma, e se você for colocar uma outra intervenção, por exemplo, você pode dizer, além de, ponto, além disso, vírgula, e apresenta o outro. O além disso é a ligação entre a primeira intervenção e a segunda. E tem outra perguntinha aqui, professor, direto da nossa plataforma, porque sim, galera, você pode assistir a aula tanto pela plataforma do Enem Action, como pelo nosso canal da Widen Educacional. E lá da plataforma, a Lívia perguntou, se ela pode colocar... Eu acho que você meio que respondeu isso já, mas só para a gente deixar mais claro. Ela perguntou se pode colocar duas intervenções, sendo na primeira explicando, colocando assim, ação, agente como motivo, e na segunda ser uma coisa mais superficial. Lívia, né? Lívia... Aliás, Lívia vem de lívida, né? Que significa pálida, né? Não, Lívia, você não é pálida, você, né? Você tem força, né? Textual. Lívia, eu acabei mais ou menos de dizer que uma das ideias tem que pelo menos ter esses elementos.
Se a outra for mais superficial... Agora, depende do que você está chamando, Lívia, de superficial, não é? Depende, não é? É, você pode ter mais força numa intervenção e menos em outra. Também depende um pouco da natureza. Você vai colocar mais... Por exemplo, se no desenvolvimento você discute algo positivo, e no outro algo negativo, uma ideia, uma causa problemática, eu tenho um problema só. Eu posso dar duas intervenções quando eu tenho um problema só discutido? Também posso. Se a primeira for muito forte, já na ideia, Lívia, e eu já apresentar esses elementos, eu não estou induzindo você a fazer a segunda mais superficial. Mas se a segunda for mais superficial, isso não vai implicar uma problemática, um problema do ponto de vista estrutural, porque afinal de contas você já fez, né? O importante é que a sua intervenção tenha a ver com o que foi discutido, tenha esses elementos, não seja uma viagem louca, não é? Teve um aluno meu que teve a coragem de propor, por exemplo, que pessoas... que eram, deveriam ser obrigadas a praticar esporte na marra. O governo deveria ir buscar essas pessoas em casa. Não é uma boa ideia, não é? Aliás, sobre isso, Lívia, Vitória, Renato, vocês que estão me assistindo agora, vocês sabem que não zera mais ferir os direitos humanos, não é? Desde o ano passado, depois de uma certa discussão, depois de uma certa polêmica a respeito de ferir os direitos humanos, isso não zera mais, viu? Se você tem dúvida quanto a isso. O que é considerado direitos humanos? Era o que estava consagrado na Carta Universal dos Direitos do Homem, não é? O homem tem direito à liberdade, o homem, etc. E o Brasil, signatário desse acordo, desse documento aí proposto pela ONU. Então, por exemplo, se você propusesse intervenção social de intolerância, como houve, impedir que pessoas intolerantes entrassem numa igreja ou tivessem uma religião, você seria zerado por isso, porque você estaria ferindo os direitos humanos, o direito da pessoa ter uma religião. Hoje em dia, já não há mais isso, mas há de se ter cuidado na intervenção, né? Para que não seja radical, para que não proponha algo violento, desnecessariamente, muito mais motivado por uma emoção do que por uma racionalidade, né? Tente, você que está me assistindo, propor ideias que não firam o direito do outro, né? Que seja ética, seja muito mais pautada por uma cidadania ética do que por uma cidadania moral, fascista, alguma coisa nesse sentido, certo? Então é o seguinte, ó. Nós vamos agora tratar aqui de uma outra intervenção, não é? Mas eu não sou uma pessoa exatamente muito tecnológica. Bom, mas voltou, ainda bem, né? Ainda bem, eu já estava ficando aqui um tanto quanto tenso, porque o negócio sumiu, né? Mas, bom, eu sou ótimo, sou péssimo, sou de gêmeos. Vamos lá, ó. Atenção, gente. Vamos ver essa outra intervenção, é a 4, né, Andréia? É a que começa com urge, pois. Gente, vamos ver uma nova intervenção. Mande suas dúvidas. Vamos ver aqui a dinâmica desse texto. Olha como é que o autor começou aqui. Vejamos o seguinte, ó. Aqui já é para o outro tema, aquele tema lá sobre os desafios da educação dos surdos. O autor colocou uma introdução com contexto e tese, um desenvolvimento com argumentações, e aí vem intervenção social. Quando você vai começar a intervenção social, aliás, que tal você planejar o seu texto? Você já tem a ideia, não é? Que tal você planejar, por exemplo, ó, o que vai ter no período 1? Quantos períodos a sua intervenção vai ter? Não é? Essa sua intervenção vai ter 4 períodos? Como é que eles vão se articular? Você vai propor duas ideias, não é? Duas ações. As duas ações, elas vão residir nos dois primeiros períodos e a outra nos dois últimos. Não escreva na sorte, sai escrevendo e vai ver o que dá. Não. Que tal você planejar, antes de escrever, o caminho e a sequência do seu texto? Vamos ver se essa aqui tem uma sequência. Já tá aqui, André? Hein? Já? Olha só, gente. Esse autor...
começou também com o Uji. O pessoal gosta desse Uji, né? Atenção, é Uji, não é Muji. Quem Muji é outro ser. Ó, Uji. Uji, pois, a fim de tomar atitudes sobre desafios dos surdos. Uji, pois, a fim de tomar atitudes intolerantes e restritivas à história de Esparta, que o Estado... Atenção. Intolerantes, restritivas à história de Esparta. Deixa eu só contextualizar, porque durante o texto, lá na introdução, o autor fez uma referência à Esparta, não é? Quando deficientes vinham ao mundo, né? Eles eram eliminados porque eles não teriam uma utilidade militar. Por isso, só para contextualizar, ela está retomando algo lá da introdução, ligando os dois pontos, portanto... Então, Uji, pois, a fim de tomar atitudes intolerantes, a fim de tornar atitudes, vejam aqui, atitudes intolerantes restritas à história de Esparta, ou seja, a fim de restringir aquela ideologia de Esparta de excluir pessoas, não é? Que o Estado construa, atenção, o Estado já tem um elemento? Já tem um elemento aqui, ó, e colocou... O Estado, e foi colocado aqui Estado com E maiúsculo, que significa o Estado federal, o governo federal, não é? Não é o Estado do seu Estado, por exemplo, Vitória, Pernambuco, nem é o meu, etc. É o Estado com E maiúsculo. Construa mais escolas para deficientes, eis a ação, construir mais escolas para deficientes auditivos, em municípios mais afastados de grandes centros e promova cursos. Por quê? Porque ela diz que o problema que ela discutiu é que não tinha tanto espaço escolar para os surdos. Olha, e promova cursos de Libras a professores da rede pública. Outro problema estrutural que ela discutiu. Por meio da ampliação de verbas destinadas ao Ministério da Educação e da realização de palestras com especialistas na educação de surdos, em prol de tornar a opinião, de tornar a formação educacional deles mais fácil e mais inclusiva. Terminou. Não é? Ela foi aí porque discutiu um problema estrutural, a falta de acesso, ela discutiu no parágrafo, a questão dos professores que não estão preparados, né? Então, sobre essa primeira problemática estrutural, estrutura física, estrutura de conhecimento dos professores, ela propõe o seguinte, quem é o agente? O Estado. Ela propôs várias microações estruturais, né? Vocês perceberam, olha a possibilidade. Construa mais escolas, é a primeira. Promova cursos de Libras aos professores, é a segunda. Amplie as verbas para o Ministério da Educação e realize palestras com especialistas, não é? Dentro desse universo da escola, para os professores, etc. Foi isso que ela propôs, não é? Ela deu micro detalhes, não é? Não é... Por exemplo, não é palestras, não é só palestra, olha o detalhe, porque tem gente que fica falando de palestra para acabar com todo o problema do mundo, né? A pessoa tá com dor de dente, a pessoa, faz uma palestra, lá vem uma tsunami, vamos fazer uma palestra. Não pode, palestra tem que ter minimamente algum detalhe para ter alguma lógica, né? Então, nesse primeiro período, é um período longo, é uma intervenção longa. Quantas linhas a sua intervenção tem que ter? Sei lá. Depende, não é? Você vai cumprir esse itinerário aqui, não é? Isso é o principal. Vai dizer respeito ao problema discutido? Show, não é? Agora, é óbvio que a parte maior do seu texto tem que ser o desenvolvimento. Tem que ter cuidado também. Eu sinto essa intervenção bastante grande, mas também tenha cuidado para você não problematizar muita coisa no desenvolvimento, porque senão você se responsabiliza por intervir sobre muita coisa. Isso significa que você terá que ter mais espaço, né? Então também isso é estratégico. Qual problema ou problemas que eu vou discutir, não é? Eu tenho aí o agente, que é o Estado tem que fazer o quê? Mais escolas, promova cursos, amplie a verba para o Ministério e faça palestras com especialistas.
Primeira ideia, não é? A segunda ideia, ela começou com esse conectivo. Veja, outro sim. Atenção, gente. Outro sim, é tudo junto, viu? Outro sim, não é? É a mesma coisa que além disso, ademais, etc. Ela vai propor outra coisa. Outro sim é mister. Mister é importante, viu? Mister não é o Mister M, não. É mister é importante. Que instituições formadoras de opinião... Atenção, olha o agente, olha o próximo. Instituições formadoras de opinião, como escola, universidades e família socialmente engajadas, promovam, mais uma vez, debates amplos, olha o debate, olha, não é só debate, olha o detalhezinho, debates amplos e constantes acerca da importância de garantir o respeito e a igualdade de oportunidades a essa parcela social que são surdos, a partir, desculpem, a partir de diálogos nos lares, em casa, de seminários e de feiras culturais em ambientes educacionais. Vocês viram o detalhe que ela deu? Não é uma coisa qualquer, gente. Veja, esse detalhe não é, não tem a profundidade de um prêmio Nobel para resolver uma problemática social, mas é um detalhe que dá ali alguma ferramenta para que quem está lendo perceba alguma característica maior desse debate. Não é simplesmente, olha, que faça aí debate, não. Onde é que vai ser, ela diz, ó, debate, através também de seminários, de feiras culturais, em ambientes educacionais, como a escola e a universidade, não é? Então, agora ela propôs uma outra ideia, não é? Instituições formadoras de opinião, escola, universidade, promovam debates, façam seminários, etc. É uma outra proposição, dentro dos limites do ensino médio. Não é? Vocês viram, nem foi coisa do outro mundo, gente. Não foi. Também não foi óbvio. Pelo detalhamento, a segunda ideia, então, tem o agente, que é o quê? Essas instituições formadoras de opinião. O que vai ser feito? Debates, seminários, feiras culturais em ambientes educacionais. Então, ela apresentou a ação, o agente e o como, não é? E a razão? Agora ela vai fechar as duas ideias. Ela propôs uma primeira ideia, vocês vão de lembrar, a questão lá estrutural. Agora, a sociedade, vocês viram como foi interessante, ó. Ela responsabiliza não só o Estado, mas também as pessoas, não é? Isso é uma boa imagem textual, não é? Porque não depende só do Estado, não cria só essa dimensão assistencialista do Estado. É o que eu estou dizendo. Se você propõe uma ideia que dependa exclusivamente da iniciativa do Estado, é muito complicado, não é? É muito complicado. O Estado brasileiro, burocrático como é, é difícil aceitar ações populares, apesar da suposta democracia. Que tal você também propor ou responsabilizar que a população também se engaje nisso, como ela fez? A introdução dela, a intervenção tem duas dimensões. O Estado atuando sobre a estrutura e a sociedade formadora de opinião atuando sobre a mudança ideológica, sobre a reflexão. Olha que legal. O Estado é a estrutura, a sociedade é o pensamento. Não é? Olha que legal. No fim, no último período, ela nos coloca assim... Finalizando, assim, no último período não, no último, assim, reduzirão os empecilhos, ela está dando um motivo, a razão para que essas duas ideias vão ser feitas, ou seja, o produto, o que elas vão resultar, você tem que fazer isso. Ação, agente, como e o resultado das suas ações, que pode vir individualmente, eu já posso botar o resultado na primeira ideia, ou eu posso e o resultado da segunda, ou eu posso criar um resultado para as duas ideias, de maneira mais genérica, entendeu? Olha aqui a conjunção que, de um modo geral, abre um para quê, não é? O resultado daquilo. Portanto, assim, dessa forma, não é? Portanto, assim, dessa forma, são elementos coesivos que introduzem uma conclusão. Conclusão essa que pode ser tomada ou ser preenchida por essa ideia do resultado das ideias que você propôs. Então, assim, reduzem os empecilhos existentes hoje em relação à educação de surdo,
na nação. Veja, nação com N maiúsculo, se referindo ao Brasil, e formação cidadãos mais aptos. Lembra lá das palestras, da reflexão, a última ideia? Aptos a compreender a necessidade a respeito, de respeito a eles. Afinal, segundo o filósofo, e aí ela fez uma citação, Immanuel Kant, ela, né, terminou o texto com a citação, dois pontos, porque ela vai fazer uma citação direta, aspas, depois fecha aspas, o homem nada mais, nada é, o homem não é nada além daquilo que a educação faz dele. É uma frase já bastante batida, diga-se de passagem, né? Muita gente usa essa frase, mas não estou aqui para criticar, não. Eu estou aqui para reconhecer que essa intervenção ela foi bem posta, ideologicamente bem posta. Não é? Vocês perceberam, ó, ela abre citando uma ação do Estado, ela detalha, ela diz como vai fazer, depois ela propõe uma ação oriunda da população. Né? Que tal você também envolver a universidade como ela fez? Né? De que maneira isso poderia ocorrer, gente? Não se está aqui falando de uma ideia, como eu sempre digo, absolutamente inédita, digamos assim. Mas entre o não inédito e o óbvio, há uma relação. Há pessoas que propõem uma ideia que é justamente o contrário do problema. Então, por exemplo, ó, violência contra a mulher. É importante que não haja violência contra a mulher, é a intervenção da pessoa. Obviamente que é importante que não haja violência contra a mulher, apesar de muitos brasileiros acreditarem, os feminicidas, né, acreditarem no contrário. Né? Então, veja... A violência contra a mulher, aí a pessoa vai propor a intervenção. Por isso é importante que não haja violência contra a mulher. É óbvio, é uma ideia muito fraca, precária, como o Enem diz. Né? Tente produzir esse efeito social, mas também governamental, se for o caso. Né? De que maneira, por exemplo, a mídia, aliás, o que é que você chama de mídia? É a televisão, é a internet? Poderia participar disso, já que ela é uma concessão pública? Qual é a responsabilidade pública de uma televisão? É só manipular, como alguns pensam, não é? Então é isso, é uma intervenção que foi, e mais uma vez eu digo a você, mais uma vez eu tenho um exemplo de que você também pode tirar nota 200 na prova do Enem. Ação, a gente, como, para que vai ser feito isso? Vamos aqui para outro exemplo ou tem algum recadinho aí? André, por favor. Tem recadinho sim, professor. A Vitória Regina falou muito obrigada, Enem Action sempre ajudando. Olha, valeu, só, Vitória, estamos aqui era para ajudar mesmo. E tem uma coisinha aqui muito engraçada, que a Vitória falou isso, que a gente ajuda e tudo mais. E teve uma pessoa que falou que ele não falou o nome dele, ou ela não falou o nome dele. Anônimo agora, fazendo anônimo. Ele botou pelo canal que ele tem, eu acho, ou ela. Ah, é? Aí ela perguntou, muito engraçada essa pergunta... Porque também vou ligar com uma pergunta que fiz, com um comentário que um aluno fez na plataforma. Ele perguntou, professor, será que dá tempo de aprender redação até o Enem? Aí mandou um socorro. Estamos aqui, olha. Aí vi esta pergunta, fiquei muito curiosa. Olha só, você que comentou isso. Já ouviu falar da nossa plataforma, querido? Maravilhoso. Muitas aulas. Temos nossa plataforma do Enem Action. Não sei se você vai aprender a escrever uma redação daqui pra lá, porque tá pertinho, tá quase chegando, o Enem tá bem aí, a gente tá na cara do Enem praticamente. Porém, vai te ajudar bastante, porque temos todas as aulas ao vivo de redação do ano inteiro, estão na plataforma e estão no canal da Widen Educacional. E temos também o nosso curso de redação, né, não, professor? Com certeza. Então... Dá pra você dar uma aprendida daqui pra lá. Dá pra você entender, complicado, porém... mas nessa altura do campeonato, mas nada é impossível. Porém, redação também tem o lance de você ter que ter um repertório cultural importante. Um espírito crítico. Exatamente. Então, talvez se ele já tiver isso, já tiver um repertório cultural, já é muita coisa. Porém, fica um pouco preocupada com esse socorro dele. Ou dela. Estamos com você. Então, sou a Enem, a gente está aqui para ajudar, né? A gente está aqui, temos a plataforma, temos as aulas ao vivo, temos as aulas que já ocorreram. Então, se você quiser dar uma olhadinha lá, está disponível. E a Libina, que é uma moça que comentou tanto no nosso arroba Enem Action, como aqui na plataforma. Libina. Libina. Interessante. Gostei desse nome. Ela falou que está um pouco insegura, porque ela acha que não escreve bem em redação. Mas com essa explicação...
tá ajudando muito ela. Bibina, deixa eu te fazer uma pergunta. O que, que você considera como escrever bem redação? Às vezes a pessoa, Libina, tem boas ideias. O problema dela é... Às vezes é um problema, por exemplo, ortográfico. De acentuação, de vírgula. Aí porque a pessoa, entre aspas, erra muita acentuação e vírgula, ela acha que não escreve bem por isso. Né? Há outros que acham que não escreve bem porque tem muitas ideias, mas não consegue colocar no papel. Que tal fazer um pretexto, colocar as ideias ali, olhar e escolher... Não é? O que você está chamando de não escrever bem? Será que é a sua argumentatividade? Será que há uma certa deficiência nos seus conhecimentos de mundo na hora de escrever? Não é? Usar referências e tal? Não é? Mas às vezes, Libina, na verdade é o seguinte, às vezes é uma impressão que a gente tem da gente, não é? Muito motivada por uma questão de estima ou de autoestima. De repente, Libina, você escreve maravilhosamente. Que tal você mostrar o seu texto para alguém? Não é? Porque às vezes a gente faz coisas maravilhosas, mas fica se autodepreciando, achando que é péssimo e é ótimo, não é? Que tal você mostrar o texto para alguém e perguntar a opinião? Primeiro, pergunta, você entendeu tudo que eu escrevi? A minha letra é compreensível? Você percebeu que eu apresentei uma ideia, argumentos e propus uma intervenção no final? Então, cuidado, Libina, e cuidado para não ficar dizendo coisas para você, de você para si mesma, e acabar acreditando. Não é? Se você ficar dizendo, Libina, eu não sei escrever, eu não sei escrever, eu não sei escrever, você vai acabar acreditando, já vai entrar no jogo perdida. Não é? Qual é, Libina? Acorda, bora, escreve esse texto, passa nessa prova, tá na tua hora. E, Libina, se você me permite uma dica, exercite. Redação é exercício, é leitura. Eu tenho certeza que você deve ler muito, assistir uns filmes, assistir umas séries. Dá uma olhadinha nisso, lê tudo com mais atenção, vai criando esse repertório. E continua com a gente na plataforma, porque quanto mais aulas você assistir, quanto mais você exercitar, mais tranquila você vai ficar na hora da prova, né, professor? Sim, com certeza. E o meu relógio marca quanto, hein, André? 5 minutinhos. Dá pra mais um, dá pra dar pra um. E a gente vai ver agora essa intervenção. Eu coloquei lá no material, exercitando quais intervenções são adequadas. Eu vou colocar uma que começa, André, com é hora. Atenção para essa, você que está me assistindo agora, ao vivo ou depois, não sei. Você acha que a intervenção que eu vou ler agora é boa ou é ruim? Tá na hora de você ser o corretor. É o quadro. Ih, nem tem quadro, mas eu inventei agora. Você, é o quadro. Você, corretor. Não é você que vai fazer a prova, agora eu vou lhe dar o poder de dar 0, 40, 120, 160 ou 200. Já apareceu aqui, André? E agora, gente, atenção. Você que está me assistindo, a intervenção é para ter ação, a gente como e o quê? O resultado e o motivo, aquilo que é produzido. Vejam essa, gente. A pessoa mandou essa intervenção. É hora de parar de reclamar e fazer alguma coisa? Perguntou, você já fica assim, né? Sabe o que é necessário fazer para diminuir a manipulação da internet? Tema do ano passado. Nada. Até porque ninguém vai deixar de fazer nada. Se nada pode ser feito, é inútil querer mudar o mundo com ideias como as que o Enem quer da gente. Se conselho fosse bom, qualquer pessoa venderia. E não daria assim de mão beijada para quem, inclusive, quer me dar um zero mais redondo que o planeta. Então, é conectar os cabos e deixar rolar. Absolutamente errado. Primeiro, não propôs nada, né? Tem aí um tom de desafio, não sei o quê. Nada a ver, gente. Também não começa a sua intervenção assim. Precisa começar assim, concluindo. Não precisa, né? Não precisa, porque eu sei que tá concluindo. Eu tô vendo, já tá acabando as linhas. Ninguém começa o texto com começando. Não precisa de concluindo, não é? Há pessoas que são mais diretas, ó. Você pode escolher o primeiro período, eu posso colocar, então, dizer que é necessário fazer alguma coisa e colocar a intervenção nos períodos seguintes. Período, letra maiúscula, ponto, primeiro período. Letra maiúscula, ponto, segundo período. Eu posso começar a intervenção só no segundo, mas aí também depende do número de linhas. Se tu tá apertado ali, vai direto ao ponto,
não é? Vai direto, você já esquematizou? Outra coisa, gente, antes de começar a intervenção lá no rascunho, pense, que tal você colocar algo como assim, ó, antes de começar, qual vai ser o agente, esses elementos, qual a ação e tu bota igual a isso, qual o agente, e depois transforma aquilo em texto, que tal, né? E é isso, gente, a intervenção, ela é muito produto também dos seus conhecimentos. Fechando agora, ela revela também o posicionamento seu, não é coisa de outro mundo, não é? Para você que me mandou uma mensagem agora, mandou uma mensagem para mim não, né? Quem sou eu? Mandou uma mensagem aí pro Enem Action perguntando, pedindo socorro, né? Perguntando se dá para aprender a escrever de última hora. Primeiro eu quero, vamos primeiro aprender a escrever o nome, né? Deixa de ser anônimo, que é isso, o mundo já é tão perigoso, né? E você é uma pessoa tão luminosa, vai se esconder atrás de um nome, bota teu nome. Segunda coisa, o texto dissertativo argumentativo, ele tem uma complexidade, você sabe a estrutura? Introdução, desenvolvimento e intervenção social. Que tal você olhar na nossa plataforma, rever as aulas, indicar as aulas, tá tudo lá sobre, desde o pretexto, a criticidade, como é que é a introdução, não é? Assista, que eu espero que ajude você e desejo boa sorte, não é? Eu tenho certeza que você é uma pessoa crítica, não é? E é muito necessário que no dissertativo argumentativo você analise as coisas. Então, é isso. Intervenção, gente, não esqueçam. Olha os quatro elementos. Eu posso dar mais de uma intervenção. Não é? Não vão bobear. Muita atenção com a linguagem que vai usar. Esse que eu acabei de ler agora, debochado, né? Que é isso? Parecia um deputado propondo uma intervenção, não é? Não, a gente tem que propor coisa séria. Pois não, Andréa? Professor, só para ressaltar esse lance de você olhar a plataforma mais uma vez. Sim, rever as aulas que já aconteceram. Tá tudo na plataforma e tá tudo no canal da Widen Educacional também. Esse material não fiz de besta não, viu? Tá lá para você baixar, tudo gratuito, não é? Tá tudo lá, faz uma pastinha no computador, no celular, com esse material, vai revendo, eu escrevi com o maior carinho, não é? Não vai fazer de besta não, baixa. Então você, tanto você que já vem lá do começo do ano, se exercitando, se preparando, e para você que tá aqui agora e tá dizendo, agora eu vou estudar, agora. Mas é isso, para essas duas pessoas, esses dois tipos de pessoas, nós temos o conteúdo, nós temos lá os e-books, estão disponíveis gratuitamente, materiais incríveis, lindos, e muito bem escritos. Exatamente, é verdade. Uma dimensão plural de conteúdos, de professores muito legais, tirando eu, muito legais que estão no Enem Action, né? Então, vão lá, gente, falta pouco, não desanime. Não é? Pense na projeção que significa o 2020. Pense que você já decidiu, já se inscreveu, já está criando uma intervenção para uma problemática que você sente. Né? Você é o agente, você é a ideia, você é o detalhe. O detalhe é a sua ação, é a sua vontade. E o produto do que você vai fazer, da intervenção do seu sonho, certamente vai ser o primeiro semestre na faculdade que você sonha em 2020. Não desista disso. Então, galerinha, não desistam. Fica com a gente. Estaremos aqui até o Enem. A gente não vai parar. E, professor, muito obrigada. Eu que agradeço a você, André, pela ajuda e o carinho de sempre, a todos que assistiram, né? Um beijão para todos e boa sorte. Escrevam, leiam e sejam muito felizes que 2020 está chegando, né? E está chegando a prova. A gente vai ter encontros futuros, próximos. E eu espero que vocês todos estejam comigo mais uma vez, como sempre, para que a gente sempre faça uma coisa bem legal aqui.